Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Ó, o vídeo de hoje é para falar sobre terapia. Você já fez terapia alguma vez? Você já foi com psicólogo? Você acha que psicólogo é coisa de gente doida? Bom, se você acha isso, esse vídeo é para você hoje, porque como eu tô fazendo terapia faz mais de um ano, eu acho, não tenho certeza, eu posso falar para vocês com propriedade. Antes, eu também achava que tinha que fazer terapia, porque eu achava que terapia era coisa de. Não de gente doida, né? Mas eu achava que terapia não era necessário. Eu achava que a gente só fazia terapia quando a gente estava em crise de alguma coisa. E eu comecei a fazer a terapia quando realmente eu estava me sentindo meio estranho. Então, tipo, a gente sempre é assim, né? O ser humano é assim. A gente sempre vai atrás de buscar a solução quando o calo aperta, né? E aí, para mim, foi a mesma coisa também. Tipo, eu fui. Só que hoje eu tenho noção de que a terapia. Por exemplo, hoje eu não tô com nada que esteja assim, né? Nada assim, né? A gente sempre acha que a gente nunca precisa de nada, né? Mas sempre quando eu chego lá, eu não paro de falar. Falando até umas horas. E eu não sei se o áudio tá bom, mas eu trouxe o microfonezinho, mas a anta aqui, eu desconectei o negócio de Bluetooth, então o microfonezinho não vai funcionar. E aí, eu sempre acho que. A gente sempre acha que não precisa, né? De terapia e tá? Tal, enfim. Mas quando eu vou lá, eu não paro de falar e falo, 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 falo. Minha sessão é de 1 hora e eu fico geralmente 1h40. Que eu fico falando, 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 falando. Porque eu encaro hoje também a terapia como uma pessoa que eu tenho pra poder expor o que eu tô sentindo e poder desabafar, sabe? Além de vocês aqui, mas. Que eu sempre me exponho aqui, mas lá ela consegue me ouvir, consegue falar por que que eu tô pensando daquele jeito. Então. Pra quem não sabe, a terapia é pra gente aprender a lidar com a gente mesmo. Ela não vai te dar a solução, não vai te dar a resposta do que você precisa, sabe? Mas na terapia tem vários tipos, né, de psicólogas e tal, mas a minha é comportamental e ela consegue me passar. Peraí, tá passando no túnel, vai escurecer. Ela consegue. No túnel, se chama de túnel. Ela consegue me passar ferramentas pra eu poder. Resolver as situações do meu dia a dia, sabe? Então, por exemplo, quando, sei lá, eu tô muito ansioso, ou eu tô muito estressado, ou eu tô pensando muito em tal jeito, ela sempre me dá algum tipo de ferramenta pra eu poder parar de pensar daquele jeito e ter a solução pro meu problema. Aí a solução nunca é imediata, né? A gente sempre precisa ir atrás. Só que tudo é uma constância, sabe? É por isso que eu sempre falo, né? Pra tudo. Você quer ter resultado na vida, em qualquer coisa que você faça, você tem que ter constância. Se você quer ter resultado quando você tá treinando, você precisa treinar frequentemente. Você quer ter resultado. Isso eu tô falando de exercício, de musculatura e tal. Você quer ter resultado na parte de saúde, estética. Atividade física também ajuda na saúde, mas tem que estar aliado com a alimentação. A alimentação também tem que ser constante. Não adianta você fazer, por exemplo, sua dietinha lá de. Eita, lasqueira, como vou entrar aqui agora? Pera aí. Não adianta você fazer a sua dietinha lá de uma semana e na outra semana já chutar o pau da barraca, sabe? Você tem que manter uma consciência também, inclusive nisso que você vai fazendo. E no caso aqui hoje falando de terapia é a mesma coisa. Você tem que ter uma constância. A gente sempre para quando a gente acha que já resolveu o problema. Mas a vida não acabou, a vida continua, então você tem que continuar. E fica aqui a minha dica para façam terapia, é muito bom. Às vezes a gente acha que às vezes um negocinho assim a gente faz virar um negoção gigante, né? E às vezes a gente não enxerga ou às vezes a gente não quer enxergar que a gente está se auto-sabotando. Mas era isso, eu queria falar um pouco sobre o que eu acho da terapia.